Olá, pessoal. Olha que Hoje tá nós vamos mostrar a situação que tá ali embaixo. Olha isso, Matheus. olha isso, olha isso. Olha isso, galera. Tá largando tudo, até aqui embaixo. Daí. A situação tá louca. A situação tá muito louca. Cuidado, não deixa essa merda cair. Tá, eu seguro mais forte, eu seguro com uma... Daí. Mano, Pera aí, mas tá acabando de cair, velho. Eu tô com medo. Olha, pessoal, a situação do negócio. Olha, tá tudo lagado. O carro conseguiu sair, mas que bom, velho.